Filo Imperio Egipcio for Luis Sabino Gonçalves. We go on in this launching global Champions Grand Prix with Ireland starting up MHS Going Global by Kidam Junior, Irish sport horse and Irish rider Greg Broderick. Temos em pista o próximo conjunto. Representa a Irlanda, é Greg Broderick com MHS Going Global. Este cavaleiro fez parte da equipa irlandesa que venceu a Taça das Nações de St. Gallen neste ano. Até ao momento, 3 percursos sem faltas, 2 com 4. Vamos ver o que faz o cavaleiro irlandês. A round of Greg Broderick's